Adélio Pereira atuou em grandes multinacionais, foi executivo de multinacional norte-americana, diretor da América do Sul de Enterprise Lean Six Sigma e membro do Comitê Mundial de Enterprise Lean Six Sigma, função na qual foi responsável pela implantação de Lean Six Sigma na sua aplicação e elaboração e sustentabilidade das estratégias e negócios corporativos. Nos últimos 4 anos, o Adélio treinou mais de 300 Black Belts e Green Belts nos Estados Unidos e na América Latina, o que gerou resultados desses caras que ele treinou de mais de 400 milhões de dólares. Na Unicamp, fez seus cursos de graduação e pós-graduação em Engenharia Química e Extensão em Engenharia da Qualidade na FGV, e hoje ele é Master Black Belt, onde ele recebeu prêmios em 2005, 2006 e 2007 a nível mundial pela aplicação de Projeto Six Sigma. Que bom te ver aqui, Adélio! Muito obrigado por estar aqui conosco. Tem uma galera aqui doida para poder te escutar. Valeu por apoiar o nosso evento, né? Por contar com palestrantes com potencial como o seu, que a gente conseguiu 4.500 apaixonados por qualidade e produtividade para estar aqui. Muito obrigado, cara! Muito obrigado a você também, Thiago. É um grande prazer estar junto com todo mundo aqui, o pessoal todo que se conectou. É realmente um privilégio estarmos juntos. E a cada dia eu escutava que o número era outro, né? Começou, era 1.500, 2.000, eu não sei quanto, né? Vemos quantas pessoas estão aí agora conectadas. E isso é algo muito interessante, que é um dos grandes objetivos desse nosso encontro, que é disseminar conhecimento. E quanto mais pessoas aqui, mais a gente vai conseguir fazer isso, né? Então, esse é o nosso grande objetivo, disseminar conhecimento entre esses que estão conectados agora, porque isso aí gera muito mais outras melhorias e eventos também para todos nós. Legal, cara, bom demais. Para começar a sua apresentação, então, eu vou pedir, por gentileza, para que você compartilhe a sua tela. No Skype ela fica aí no canto inferior direito, que a gente vai ter que a gente vai ver o seu slide e você pode meter bronca. Vamos lá. Tá aí já. Boa! Bom, o meu tema é as diversas metodologias de excelência em um mundo VUCA. É sobre isso que eu vou comentar. O Thiago teve até um pouco de oportunidade de falar sobre VUCA, do que se trata isso daí, né? Então, nós vamos comentar um pouco desse mundo VUCA e como que as metodologias nos auxiliam, de que maneira nós deveríamos ou poderíamos utilizar mais eficientemente e também de uma maneira mais eficaz as nossas metodologias. Bom, o Thiago já me apresentou aí, muito obrigado, Thiago. Agora é fazer o trabalho, né? É. Então vamos lá, né? Vamos começar então, nós vamos falar primeiro desse mundo VUCA, depois nós vamos falar das origens, das metodologias, filosofias, vamos ver como é que a gente seleciona entre essas metodologias e filosofias, aquelas que seriam mais adequadas, como que nós podemos fazer uma mescla disso em modelos híbridos e algumas considerações finais. Então primeiro, o que é esse mundo VUCA? Vamos já entrar nisso. VUCA é simplesmente para mostrar para nós, é um acróstico, né? 4 letras que vem de 4 palavras. Né? Então mostra para nós a volatilidade que nós temos no nosso mundo. Ele é extremamente volátil, cheio de incerteza, complexidade, ambiguidade. Isso aí é o mundo que nós temos hoje. Só a gente parar para a gente pensar naquilo que a gente vê. Mas para cada uma dessas características, a gente tem como atuar. Nós também temos uma solução VUCA para esse mundo VUCA, que é trazer visão, entendimento, clareza, agilidade. Hoje, onde você tem tanta volatilidade, você trazer visão respondendo aquilo que acontece, tendo antecipação para aquilo que vem, não você sendo algo reativo. Onde tem tanta incerteza, você trazendo uma compreensão, mas através de uma visão compartilhada com as pessoas. Quando você vê a complexidade com tantos fatores, né, a gente busca, através de interações e indivíduos, descobrir como que essas complexidades estão agrupadas. E a ambiguidade, a gente trabalha, mais uma vez, através de interações e entregas de valor, para a gente realmente fazer com que os nossos produtos e serviços, eles tenham valor no mercado, especialmente quando a gente fala até mesmo de inovação. Mas, como que nós trabalhamos nesse mundo VUCA? Para isso é que nós temos as metodologias e filosofias. Elas que nos auxiliam para que a gente possa ter entendimento,
clareza, agilidade e até mesmo nos auxiliam para que a gente possa ter visão em relação a onde estamos e para onde podemos ir. Quando a gente fala de metodologias, qual é o quadro que nós temos de metodologias e soluções que nós podemos dizer assim que tem sido aplicado? Essa aqui é uma pesquisa que foi feita no final de 2018, então ela é muito recente, ela foi lançada de fato no primeiro trimestre desse ano. É uma pesquisa que envolveu mais de 800 empresas ao redor do mundo, e aí elas mostram dessas empresas os respondentes em relação a quem tinha qual metodologia implantada. E se nós formos ver aqui, nós vemos que mais de 80% dessas empresas tinham Lean. É, nós temos quase 80% com o Lean Six Sigma. Nós vemos que metodologias que nós conhecemos estão bastante aqui. Nós vemos a Six Sigma aqui também com 75%, nós vemos Ágil com um pouco menos de 70%. É, nós vemos várias metodologias que nós costumeiramente falamos, elas têm sido largamente aplicadas pelas empresas ao redor do mundo. Isso é uma pesquisa mundial, que nós vemos então como tem sido utilizado. Mas temos aqui metodologias que são então relativas à produtividade, qualidade, como Lean, Six Sigma, o próprio Six Sigma, mas também temos metodologias que são relacionadas com como nós gerenciamos projetos, como nós definimos as nossas estratégias, como nós fazemos a gestão da mudança. Então, diversas metodologias têm sido aplicadas para que a gente possa, então, alcançar os nossos objetivos nesse mundo VUCA. Eu vou comentar então um tanto dessas metodologias para que a gente possa ter uma visão um pouco mais clara delas e utilização e até mesmo origem delas. Comentando primeiro o que nós chamamos de Lean. Lean é uma metodologia que auxilia para que nós possamos ter fluxo. E fluxo, então, leva à produtividade, menores tempos por você ter talvez uma quantidade menor de desperdício. Mas isso veio desde há muito tempo. Inicialmente se tinha a produção artesanal, aí então, no início do século XX, Ford começou com a produção em massa, Sloan da GM começou a trazer a produção não só em massa, mas também trouxe para serem lotes, porque o Ford, ele falava que o Ford T, que era o carro-chefe da linha, ele podia ser escolhido de qualquer cor, desde que fosse preto, porque eles só conseguiam fazer em preto. Então, o Sloan falou, não, temos que dar diversidade aí. E aí, então, ele começou com produção em lotes. Mas a Toyota foi além ainda em relação a isso, conseguindo fazer praticamente o one piece flow, ou seja, um por vez mesmo. E aí, então, começou a se ter uma produtividade enorme dentro de uma linha de produção. E aí, James Womack foi um daqueles que fez o livro A Máquina que Transformou o Mundo. E aí, então, ele inclusive cunhou esse termo chamado Lean. Daí que veio esse termo chamado Lean, que foi então concebido nesse livro. Só que o Lean, ele se expandiu para muitas áreas. Ele nasceu numa área industrial, como Lean Manufacturing, logo foi para a área Office, nos anos 90, já estava sendo utilizado em diversas áreas dentro de uma empresa, e depois para toda a companhia, no final dos anos 2000, e até mesmo dentro das cadeias de valor das companhias. Ou seja, não só dentro das companhias, mas também até mesmo externamente a elas, dentro de todo o supply chain de uma companhia. E quando eu falo de uma companhia, de uma empresa, que pode ser tanto de uma área essencialmente industrial, como também uma empresa de serviço. Então, em todas as empresas começou a se utilizar o Lean. Mas veio também o Six Sigma. Six Sigma foi idealizado em torno dos anos 80 pela Motorola e pela Texas. Nós nos lembramos que os primeiros celulares eram da Motorola, só que eram celulares extremamente caros. Uma das grandes razões para isso estava na questão do desperdício, na perda que se tinha em relação à questão de qualidade. E isso fazia com que os custos fossem extremamente elevados. Então a Motorola viu que simplesmente com o ferramental e a forma com que se utilizava aquele ferramental que eles tinham, eles não estavam trazendo grande êxito. Eles estavam praticamente estagnados nos mesmos resultados sempre. Então, daí é que eles então começaram a trabalhar para
forjar uma nova metodologia. Inclusive, nesse ponto, eu quero fazer até mesmo já uma colocação. Qual a diferença entre metodologia e ferramenta? Ferramenta é um item que você utiliza com um objetivo específico. Pode ser uma planilha, pode ser um software, pode ser algo que alguém lhe passou para você fazer uma análise. Isso é uma ferramenta. Metodologia é como você vai usar uma sequência de ferramentas, ou seja, qual vai ser a sequência de utilização dessas ferramentas e com qual propósito. Então, você pode ter um eletricista que ele tem uma caixa de ferramentas, ele vai usar essas ferramentas numa determinada sequência com propósito, e pode ter também um encanador que vai usar uma caixa de ferramentas, às vezes até similar, mas ele vai usar as ferramentas com outro propósito em outra sequência. Metodologia é como você utiliza, então, a sua sequência de ferramentas e com qual propósito. Então, quando Motorola ela estabeleceu essa sequência de ferramentas dentro do Six Sigma, então ela utilizou muitas ferramentas já existentes e dentro de uma sequência que é a do DMAIC, Define, Measure, Analyze, Improve, Control, que são as cinco etapas típicas para quando você vai fazer uma melhoria em um processo existente. Quando é um processo existente, você vai usar o DMAIC. Quando é um processo novo que você quer estabelecer, você vai usar outra metodologia, que é o Design for Six Sigma. E a Motorola teve grande sucesso, tanto que hoje em dia todo mundo tem telefone celular. Então eles tinham antes uma grande ideia que eles não conseguiam fazer com que a demanda fosse atendida. Hoje todo mundo tem celular. Nós vemos como é que eles realmente tiveram grande sucesso e isso aí foi, depois desse sucesso deles, foi visto por outras grandes empresas que começaram a adotar isso. Inclusive aqui nós já vemos empresas que não são empresas da área da industrial, como a Max, Bank of America, então áreas de serviço. E isso começou a ser aperfeiçoado cada vez mais e aplicado de uma maneira competitiva. Aplicado de uma maneira competitiva significa não só para reduzir custos, mas para também trazer ganhos. Né? E aí então várias empresas começaram a aplicar dessa maneira e isso se expandiu como uma nova tecnologia no final dos anos 90. Tanto que nós vimos hoje naquele quadro lá que o Lean Six Sigma está em quase 80% daqueles respondentes. E o Six Sigma teve então praticamente quatro gerações. A primeira geração era só voltada à qualidade, depois geração 2 reduzir custo, depois aumento de venda. Quem tem sucesso com o Lean Six Sigma é porque ele chegou pelo menos na geração 3. Porque quem usa só para reduzir custo, eu costumo dizer que isso é igual emagrecer. A pessoa emagrece, pega anorexia e morre. Então, reduzir custo, você vai conseguir reduzir. Mas isso não é perene. Isso não é sustentável para uma empresa que pretende crescer. Aquelas que utilizam Six Sigma e Lean Six Sigma de uma maneira mais inteligente, elas estão pelo menos na geração 3, que elas estão utilizando isso para crescimento, para que elas possam dar capacitação e base para toda a cadeia dela poder suprir aquilo que ela vai entregar no mercado. E a geração 4 é usar Big Data dentro de tudo isso. Nós acabamos de ver a palestra anterior que mostrou para nós como que cada vez mais nós temos dados a serem analisados e uma quantidade de um volume muito grande. Então, quando você junta essas análises então, que se tem grandes, que são feitas com sistemas de maior capacidade dentro do Six Sigma, você consegue hoje ter resultados fantásticos. Só que o Six Sigma não ficou sozinho. Né? Durante algum tempo, houve, especialmente no final dos anos 90, tinha meio dos anos 90, final dos anos 90, tinha uma discussão entre pessoas que eram de Lean, outras que eram de Six Sigma, mas se viu que não, que essas metodologias, na realidade, eles se potencializavam. Com o Lean, você consegue reduzir desperdício, você traz fluxo, traz produtividade, reduz variação. Mas com o Six Sigma, você aumenta a previsibilidade, qualidade, você começa... Então, ao juntar os dois, você consegue ter o Lean fazendo rápido e o Six Sigma fazendo certo. Um visando produtividade, outro visando qualidade. Não adianta só você fazer rápido e entregar errado. Não adianta você fazer certo e entregar um mês atrasado. Quando você junta os dois, você tem o melhor dos mundos. E com os dois, você consegue alcançar todos os funcionários. Consegue usar também Kaizen, que vem do Lean, para
todas as frentes e consegue usar as melhores ferramentas sempre, sem você fazer a discussão de ah, isso é Lean ou Six Sigma. Não, essa discussão já não existe há muito tempo. Realmente, a junção dessas duas metodologias traz um sucesso muito grande. E essas metodologias de melhoria de excelência em áreas operacionais, então, que a gente chama de OPEX, né? Que então é excelência operacional, essas metodologias, normalmente, elas têm uma sequência de utilização. Tipicamente, você começa com metodologias e ferramentas que trazem estrutura, como um 5S. Isso ajuda numa base para você poder depois construir outras coisas em cima. Depois, com o Kaizen, PDCA, você começa a ter uma visão geral das melhorias, você começa a pegar os primeiros frutos que estão no chão com o 5S, com o Kaizen, PDCA, você já começa a pegar as primeiras frutas que ainda estão no pé. Com o Lean, você começa a ir mais além. Com o Lean Six Sigma, você começa a pegar mais outras frutas ainda que você não teria habilidade de pegar, não teria habilidade de alcançar essas outras melhorias se você não tivesse o ferramental que o Six Sigma também traz junto com o Lean. E, por fim, para você poder realmente ter processos robustos, que já nasçam robustos, aí você usa o Design for Six Sigma. Então, tipicamente, é uma sequência que você tem para que você possa fazer o estabelecimento dessas metodologias de excelência operacional, partindo desde um 5S até um Design for Six Sigma. Quando a gente fala, então, de metodologias de excelência operacional, que nos auxiliam a entender onde nós estamos, auxiliam a verificar aquilo que é essencial de ser melhorado e como melhorar, isso, então, nós temos essa sequência que nós vimos. Mas também nós temos metodologias que nós vimos que são relacionadas a gerenciamento de projetos. Como, por exemplo, nós temos, muito conhecido aqui no Brasil, se fala muito de PMBOK, que vem do PMI, e nós temos também o PRINCE 2, que esse se fala um pouco menos no Brasil. Qual a diferença entre os dois, né, entre esses dois métodos de gerenciamento de projetos? Bom, primeiro que PMBOK, na realidade, não é um método, é um padrão. Ele diz bem o que fazer, ele mostra a sequência de processos, as ferramentas, as técnicas, é bem um padrão mesmo. Ele mostra os 49 processos que existem para você poder fazer um gerenciamento de projeto, e ele traz um plano único de gerenciamento de um projeto, do início ao fim, né? E o principal responsável geralmente é o gerente de projeto. E ele traz muitas ferramentas. Agora, quando você fala do PRINCE, o PRINCE sim é uma metodologia. Uma metodologia que ele vai dizer como fazer. Ele é baseado mais em princípios, processos, temas. Ele não é baseado em ferramentas, mas sim nos princípios que tem por detrás. Então, ele gera a ideia de isso deve ser feito. E como você pode, então, deve ser feito isso, deve ser feito dessa maneira. E aí, o que você vai fazer para que isso ocorra? Você tem outras ferramentas que, por exemplo, o PMBOK traz. E como ele mostra o PRINCE mais do que com o PRINCE? Isso é uma questão histórica de como isso veio para o nosso país. Mas quando você vai no exterior, se fala muito mais em PRINCE do que em PMBOK. Porque o PRINCE, ele dá uma visão geral para você de como você deveria gerir um projeto. Mas depois de você ter essa visão geral de como gerir um processo, um projeto, você tem que usar as ferramentas. As ferramentas você busca lá no PMBOK. Então, ambos são muito interessantes e necessários para você gerenciar bem projetos. Você necessita entender os princípios por detrás de um gerenciamento de projetos e necessita saber quais ferramentas utilizar para isso. Por isso, você utiliza ambas metodologias. Estou chamando de metodologias aqui, embora PRINCE só, que é metodologia a rigor da palavra. Uma filosofia de gerenciamento de projeto que surgiu depois é o ágil, né? O ágil, na realidade, ele surgiu dentro de empresas de software. 17 desenvolvedores renomados, eles se juntaram para que, então, pudessem estabelecer como deveria ser a execução toda de um projeto, de um software, para que isso pudesse, então, tem uma filosofia por detrás aonde você, então, busca, né, atender valores como esses que nós vemos aqui. Esses valores de os indivíduos, as interações serem mais importantes
do que processos e ferramentas, ou seja, se focar realmente nos indivíduos, em interações, o software ser funcional, a colaboração do cliente ser algo constante, não simplesmente fechar um contrato, vamos entregar tal coisa, não, mas o cliente colaborar e interagir e trazer constante feedback, deveria ocorrer sempre, e responder às mudanças de uma maneira muito rápida. Então, esse foi o modelo criado especialmente, primeiro, com a ideia de softwares e seus desenvolvimentos. Só que isso, depois se viu que isso poderia ser aplicado a muitos desenvolvimentos. Desenvolvimento, especialmente quando você fala de inovações, coisas que você vai fazer alguma, talvez, inovação, algo onde você necessita até mesmo a interação com o cliente para entender de fato o que o seu cliente deseja. Então, você começa primeiro com uma análise, depois faz um projeto, desenvolve, testa, lança, avalia e segue o ciclo. Se a gente for ver, por exemplo, vários aplicativos que nós temos hoje, o que acontece com os nossos aplicativos nos nossos aparatos eletrônicos, no nosso celular, no nosso iPad, mesmo no nosso micro? Eles são constantemente, eles são, então, renovados, por assim dizer, como? Porque sempre tem atualização. Então é algo que está sempre em avaliação e esse ciclo sempre rodando. O WhatsApp não nasceu como ele é hoje. Ele teve N atualizações e vai ter ainda muito mais, né? Ninguém entregou o WhatsApp como ele é. Então, o ágil, ele permite que você faça isso, né? Se nós formos ver a diferença de um método ágil de gerenciamento com o tradicional, nós poderíamos ter essa comparação dessa tabela. Então, a participação do cliente no método tradicional é especialmente no início, onde o cliente ele diz: ah, eu quero que seja feito assim, assim. Você vai lá no arquiteto que vai então planejar a sua casa, você fala: ah, eu quero que minha casa ela seja assim, assim. Ah, vem alguém para comprar uma máquina, ele fala que a máquina que seja dessa maneira. No ágil, não, ele vai participar ao longo de todo o projeto. Nós constantemente podemos falar a respeito dos nossos aplicativos. A flexibilidade à mudança, ela é bastante pequena num modelo tradicional. Então, uma construtora que ela foi contratada para construir um prédio, não pode ficar mudando o projeto do prédio a todo momento. O projeto do prédio é aquilo, não dá para mudar a fachada, não dá para mudar toda hora o tamanho dos apartamentos. Não, o escopo é fechado. No ágil, não. O projeto é mutável ao longo do desenvolvimento. Ele começa de uma maneira e pode terminar de outra. No tradicional, a entrega é feita no final do projeto. Você entrega, igual se fala muitas vezes, turnkey. Você entrega a chave para a pessoa já sair usando. No ágil, não. As entregas são parciais e funcionais. Nós recebemos esses aplicativos que nós temos de uma maneira parcial e funcional. O WhatsApp não era o que é hoje. Ele foi, ao longo do tempo, recebendo aprimoramentos. O tipo de contrato, o tradicional, é bem definido. O contrato já desde o cronograma inicial, o ágil não, é conforme vai se trabalhando. Os custos no tradicional é sem surpresa, você tem um custo fechado, tem que atingir aquele custo ou menos. No outro é conforme vai trabalhando, o custo vai sendo agregado. As equipes em um é de todo tamanho, no ágil tipicamente tem que ser equipes pequenas, porque você não consegue ter uma flexibilidade numa equipe grande. A documentação no tradicional é completa e detalhada, no outro é bem enxuto. Então, é para quando a gente fala de construir um prédio. O outro é para quando eu vou fazer um aplicativo. Então, tem aplicações distintas, cada um, então, no seu âmbito, né? Só que os conceitos do ágil, eles podem ser levados para muitas coisas do próprio conceito do tradicional também. Nós vamos ver isso mais à frente. Agora, dessa filosofia ágil, surgiram diversas metodologias. Uma que é mais amplamente utilizada é chamada de Scrum. É uma metodologia de gestão de projetos, aonde nós fazemos interações e entregamos o nosso produto ou serviço através de pequenos lotes. Então você entrega lotes funcionais, trabalhos funcionais que as pessoas conseguem fazer uso daquilo lá. Então a cada entrega, o seu cliente ele tem algo funcional. Esses sprints que nós chamamos podem ser de 1 a 4 semanas, para a duração deles, e sempre ao final desses sprints, nós temos um novo produto ou um novo serviço que é entregue
parcialmente, vai sendo agregado aquilo que tinha sido entregue ao final. Então, nós temos pequenas equipes, nós temos várias etapas e nós temos um modelo que ele é muito flexível, porque você pode fazer alterações aqui dentro do que você vai ter dentro de cada um dos backlogs. Design Thinking é uma metodologia para excelência, inovação, é uma metodologia que na realidade hoje em dia se fala muito de Design Thinking, mas isso surgiu já desde a década de 60, de fato. O termo, né, ele foi estabelecido já em um livro já em 1969, né? Mas atualmente tem sido bem utilizado, né? E de fato o primeiro curso de Design Thinking começou só em 2005, né? E essa é uma metodologia para quê? Para que quando nós temos uma inovação que ela envolve questões técnicas, questões emocionais das pessoas, e quando essa inovação ela é de negócios, ou seja, você tem esses três aspectos, então nós não sabemos como as pessoas vão reagir, nós não sabemos exatamente qual a técnica que vai ter que ser feita, e nós ainda temos que fazer uma prospecção do nosso negócio, como que ele pode ser realmente exercido ali. Então, o design thinking ele cabe muito bem. Então, você começa com essa etapa de descobertas, poder entender aquilo que se deseja, busca interpretar o que as pessoas realmente desejam. Então, começa a se interpretar o que as pessoas desejam. Então, você começa a convergir para alguma coisa, faz um brainstorming acerca de ideias que poderiam ser feitas para entregar aquilo que o cliente talvez deseje, faz protótipos, faz uma experimentação e testa para ver se isso funciona. Vou dar um exemplo. YouTube. O YouTube não nasceu como ele é hoje. O YouTube nasceu com uma ideia que se tinha aqui ao princípio, que era ter uma ferramenta de vídeo para um site de namoro. Ninguém imagina isso, né? Mas só que eles começaram com essa ideia. Aí eles foram interpretando, foram vendo, até que fizeram o primeiro experimento, que era de um protótipo, realmente de um protótipo com a ideia do YouTube, quando você tem vídeos que você pode postar, tudo. Só que a ideia inicial era essa questão de namoro. Eles testaram e viram que não, né? Eles voltaram lá no início e começaram. Então, isso aqui serve para quando a gente necessita dessas interações para entender onde nós estamos. Nós estamos num universo aí onde não existe algo palpável ainda, necessita ser experimentado. Bom, mas como é que a gente junta todas essas metodologias para a gente poder então selecionar, né? Uma forma mais simples de nós podemos fazer isso é pensar um pouco da forma com que Ralph Stace ele fez essa matriz, né? Ele falou que nós temos o nosso mundo, que ele pode ser resumido em função de a complexidade dos métodos, ferramentas e tecnologias e o quanto que se já tinha de concordância entre uma solução que poderia ser aplicada ou não. Então ele mostrou que quando as ferramentas, os métodos para resolver um determinado item, ou seja, para você entregar uma solução que fosse um novo serviço ou que fosse a melhoria de um serviço ou a melhoria de um processo, quando você tivesse que entregar uma solução qualquer e estava muito claro para todo mundo qual a ferramenta a ser utilizada e todo mundo concordava com isso, você estava num mundo simples, a sua situação é simples. Agora, quando as ferramentas já necessitam de uma maior complexidade e aquilo que se quer, o que vai buscar a solução, os requisitos, o que se busca ali, não se tem muita concordância ainda de quais são as soluções, já está num mundo complicado. Mas quando você está longe da concordância, cada um tem uma opinião, e você tem as ferramentas mais complexas, você tem um mundo complexo. Como que você traduz isso tudo na seleção de ferramentas, né? Traduz tudo isso, né, através de um gráfico como esse. Inclusive, esse gráfico está em um livro do qual o Thiago e eu também somos coautores. Esse gráfico ele está nesse livro, né, que ele mostra, né, o aumento da complexidade entre aquilo que você vai tratar e os resultados que você vai obter. Então, aquilo que você vai, o que você tem que tratar é complexo. O resultado que você tem que obter, eles são obtidos de uma maneira mais complexa, mais
rebuscado através de mais ferramentas? E qual o nível de desconhecimento que você tem em relação à solução a implantar, ou mesmo o produto e o serviço que você vai entregar? Você já sabe o que você tem que fazer? Então, talvez você já saiba exatamente o que você tem, né? E talvez isso já esteja até descrito. Então, talvez você só tenha que voltar ao seu standard, né? Um SDDCA. Ou talvez você tenha que fazer um uso de uma espinha de peixe e já está muito fácil, né? Talvez com PDCA resolva. Não, talvez você tenha que fazer um mapeamento melhor para entender como que estão os seus desperdícios. Aqui está falando de um processo existente que tem desperdícios, não sei exatamente onde eles estão. Ou talvez, além desses desperdícios, eu tenha ainda algumas coisas que eu só vou entender se eu usar um pouco mais de estatística. Ou talvez não esteja falando de um processo existente, estou falando de um processo que tem que ser criado. Então, mas é um processo que eu vou criar, mas é de algo que eu já conheço. Eu vou fazer um novo carro. Bom, carro é algo conhecido. O que não é conhecido é o carro que eu vou fazer. Então, vai dar para usar o Design for Six Sigma. Não, eu vou trazer uma solução que é de algo totalmente desconhecido para um público que eu ainda tenho que testar, que eu não sei como ele vai reagir. Então, estou falando de Design Thinking. E aqui, como que eu posso fazer a gestão dessas ações? Nesse primeiro trecho, com gestão de melhoria simples, mas aqui nesse meio, com gestão clássica de projetos, porque são itens existentes, eu já sei o que eu tenho que entregar, e aqui no final, né, gestão ágil de projetos, porque eu ainda tenho que descobrir o que eu vou entregar. Então, aqui com uma planilha como essa, uma matriz como essa, você consegue entender e selecionar a ferramenta a utilizar. Né? Mas, o que a gente pode fazer muito é utilizar modelos híbridos. Por quê? Porque no mundo VUCA, não necessariamente um projeto ele vai necessitar só de Lean Six Sigma o tempo todo. Tem, às vezes, algum momento que dentro desse projeto com ferramentas de SDCA, ou às vezes eu preciso de Design Thinking. Então, modelos híbridos, eles servem para juntar esse nosso quebra-cabeça com as diversas metodologias para que a gente tenha realmente a habilidade de visão, entendimento, clareza, agilidade naquilo que nós vamos fazer. Então, por exemplo, eu poderia, em um projeto, usar Lean Six Sigma, mas usar algum PDCA. E eu poderia utilizar tanto o Prince como o PMBOK em algum momento. Assim como dentro de um projeto ágil, eu poderia, entre a etapa de projeto e design, porque eu ainda não sei aquilo que eu tenho que projetar e entregar, eu posso usar um design thinking para descobrir o que eu tenho que projetar, porque eu não sei nem o que eu tenho que projetar. E entre talvez o de design e teste, eu posso usar o Scrum para que eu possa entregar de uma maneira sequenciada e que seja utilizável pelo meu cliente em etapa a etapa. Igual a gente faz com um aplicativo, mas igual você faz com muitos serviços que eles são implantados. Também, esse híbrido de inovação, ele é muito conhecido e muito utilizado, que é primeiro utilizar um design thinking para poder idealizar e entender o que você deveria entregar, você explora o problema. Depois você utiliza o Lean para fazer a coisa certa, para você fazer de uma maneira eficaz. Você saber o que tem que fazer, fazer o certo. Ah, então a minha entrega tem que ser disso. Então eu sei de uma maneira certa o que eu tenho que fazer. E aí eu uso ágil. Para quê? Para eu poder fazer isso de uma maneira eficiente. Para eu fazer a coisa que eu tenho que fazer de uma maneira correta, fazer certo esse item. Então eu posso ser alguém que consegue explorar o problema, fazer a coisa certa e fazer certo a coisa. Então eu consigo ser eficaz, eficiente e descobrir aquilo que eu precisava. Então, um modelo híbrido. Não é só com uma metodologia que eu vou fazer, porque eu posso ter a ideia, então uma excelente iniciativa, mas eu posso ter uma terminativa, uma conclusão terrível se eu não utilizar outras ferramentas para fazer com que isso esteja implantado efetivamente na ponta para o meu cliente. Também eu posso fazer um híbrido de Lean Six Sigma e Scrum ou DMAIC, que nós já comentamos, bem conhecido, né? Mas o DMAIC ele tem tipicamente as suas entregas, conforme preconiza aqui, basicamente no seu improve. Você pode ter outras entregas aqui, que são quick wins que você faz, mas que são coisas que podem acontecer eventualmente, não necessariamente. Agora, o grande entrega é no seu improve, por isso que ele chama improve, a grande entrega está lá.
Mas se você junta o conceito do ágil com o Scrum dentro do DMI, o que você pode fazer? Você pode fazer com que cada uma dessas etapas, o M, o A e o I, sejam etapas também onde você faz entregas já definidas, que elas vão ser assim. E você então teria um define e depois sempre etapas com entregas. E você consegue fazer isso de uma maneira híbrida, aonde você tem como que algo que nós chamamos de one X flow, ou seja, cada X você resolve e você entrega a melhoria dele, etapa a etapa. Você então seleciona aqueles que são mais críticos e começa, uma parte do grupo começa a trabalhar neles. E você pode, para chegar nessas soluções, você pode usar ainda outras ferramentas, design thinking, big data, para fazer análise ou mesmo para chegar nas soluções que você precisava. Então, eu não vou usar só as ferramentas daqui, nem só esse método, eu posso usar métodos mesclados fazendo um híbrido. E dessa maneira nós vimos que nós podemos usar métodos que estão relacionados com excelências operacionais, métodos relacionados com inovação, métodos relacionados com gerenciamento de projetos, todos ao mesmo tempo para solucionar um projeto, para solucionar uma entrega, para fazer uma melhoria. Isso é o que nós chamamos de híbridos. Nós mesclamos isso. Isso indica o seguinte, que cada vez mais no mundo VUCA, alguém que é da área de excelência, ele tem que ter um conhecimento cada vez mais amplo. Ele não pode ser alguém que advoga somente uma metodologia, porque ele só vai resolver parcialmente. O nosso mundo, ele tem que aumentar. A nossa visão tem que aumentar e trabalhar nesse mindset ágil. Um mindset que você consegue fazer entregas cadenciadas e as pessoas conversam mais. Por que que falam mindset ágil? Esse daqui é o mindset de uma empresa centralizadora. Tem alguém que recebe todas as informações, ele é o herói e ele morre estressado. É a pessoa que centraliza um monte de informações que vem de diversas áreas. Esse daqui talvez ele é um grande gerente de melhorias, de projetos e ele fica totalmente acumulado. Em redes descentralizadas, nós vemos aqui quantos mais contatos cada pessoa tem. É um detalhe interessante, pessoal. Aqui são os mesmos pontos em cada um, tá? Aqui, olha essa rede, como ela permite muito menos contatos do que essa segunda rede, que é a rede descentralizada. Aqui nós temos já vários times de projetos. E aqui, nessa última, nós temos redes distribuídas. Redes distribuídas é um mindset ágil, onde as pessoas conseguem muito mais rapidamente ir de uma a outra para poder obter as informações e fazer com que as coisas aconteçam. É esse tipo de mindset que faz com que as informações fluam muito mais rapidamente. Para isso, a gente tem que montar as equipes num mindset ágil, onde elas consigam ter grandes interações, não entre só a própria equipe, como é nesse aqui, mas até mesmo com outras equipes dentro da própria organização. E quem é da área de excelência, ele ter essa compreensão e ele ter a habilitação para fazer com que dentro de sua organização isso venha a acontecer, é algo que cada vez mais vai ser necessário e cada vez mais quem conseguir fazer isso vai se destacar, porque esse é o profissional que se busca hoje cada vez mais. Então, hoje se busca cada vez mais aquele que consiga, no mundo VUCA, onde tem tanta volatilidade, incerteza, complexidade e ambiguidade, trazer para visão, entendimento, clareza e agilidade através de achar, então, o quebra-cabeça correto das metodologias a utilizar. Basicamente é isso aí, pessoal. Adélio, E aí, parabéns, então, cara. fica aí, né, para vocês, né, o meu contato, né, adelio.pereira@strategies, né, e também vocês podem me encontrar através do LinkedIn, né? Vai ser um prazer, né, a gente poder no próprio LinkedIn, então, aí entrar em contato com vocês, né? Adélio, pô, Parei de. muito obrigado, cara. Parabéns. Ó, que conteúdo foda. Desculpa a palavra, mas não tinha outro. Você matou a pau, quebrou o paradigma aqui. A galera bugou no chat. O pessoal tá assim, Legal. mas e agora? Qual metodologia que eu uso? Como é que funciona isso? Eu achei muito legal você trazer. Eu queria muito essa palestra para quebrar alguns paradigmas e a galera realmente perceber que hoje o mundo é mais importante para as empresas.
É você utilizar de bom senso, de estratégias de inovação, do conhecimento generalista para fazer uso das ferramentas mais convenientes em cada etapa do processo, seja isso Prince, PMBOK, DMAIC, DFSS, Sim. PDCA, 5S. Meu, as empresas precisam de resultados e resultados cada vez melhores. Eu acho muito legal isso. E essa questão, assim, você na sua palestra deu uma visão geral de todas as metodologias. E, assim, legal que foram surgindo muitas dúvidas durante a palestra. Estou até com algumas aqui para tirar. E muitas dúvidas, inclusive, que foram enviadas durante a palestra, foram esclarecidas por você mesmo ao final, quando você começou a falar da utilização de modelos híbridos. Enfim, cara, sensacional. Uma dúvida que o pessoal perguntou, né? De onde vem o livro onde você publicou aí o diagrama que mostra, né, a matriz de utilização das ferramentas? O livro é esse aqui, galera. A ruptura no modelo tradicional das empresas. Também tive a honra de participar desse time aqui e de escrever um capítulo sobre o ensino digital e as novas fronteiras, né, de comunicação. E o Adélio fez esse overview fantástico sobre diversas ferramentas. Então, se você tem interesse, vai na Amazon, Ruptura no Modelo Tradicional das Empresas, que lá você tem a possibilidade de adquirir um exemplar desse aqui. Quem sabe a gente não sorteia um também, né, Ana? Vamos pensar nisso aí. Legal. Mas, Adélio, vamos lá. Dúvidas que a galera que surgiram aqui, vamos ver se uma... comentários, né, primeiro deles. Ryan Rodrigues falando que o gráfico foi matador, tirou dúvidas, que conteúdo sensacional. Daí vem uma interessante, o Bruno Lopes, tá? Posso usar esse híbrido de inovação para poder ver uma forma de mudar a cultura, vícios e costumes de uma determinada empresa para que ela possa seguir padrões de forma comportamental? Olha aí, ó, segura essa aí. O que você acha, Adélio? Fala pra gente. Sem dúvida, Bruno, né? Isso, Bruno Lopes. Sem dúvida, Bruno, você vai ter que usar aí um híbrido de algumas coisas para você chegar na solução que você precisa, como por exemplo aí talvez change management, você vai ter que utilizar, tá? Mas algumas ferramentas para você ver exatamente aonde você tem maiores resistências ou como que estão os climas organizacionais dentro da sua cultura, para você conseguir medir isso daí você consegue fazer usando Lean, usando Six Sigma, mas eu vou dizer uma outra coisa aí para você, muito legal, tá? Espera. Que é o seguinte. Muitas vezes a gente vê grandes trabalhos sendo efetuados para mudar a cultura. Tá? Mas o que muda a cultura são os resultados. Não é a mudança de cultura que traz resultados. Quando as pessoas veem que algo que você fez funciona, elas passam a acreditar nisso e elas passam a te seguir e seguir os outros que também fizeram. Isso muda a cultura. As pessoas começam a ir na direção daquilo que traz resultados e faz com que os paradigmas delas quebrem, porque elas viram que aquilo aconteceu. Então, nesse trabalho seu, você vai ter que encontrar aonde você vai trazer resultados que sejam consistentes para você poder fazer com que as suas pessoas possam caminhar numa determinada direção que seja desejada. Traduzindo em miúdos e complementando, se você me permite, a recomendação é que a gente consiga fracionar um determinado problema em pequenas porções e atacar essas pequenas porções, porque na medida que você resolve esses pequenos pacotes, você começa a ganhar a aderência do time, porque ele começa a perceber os resultados. E aí tem aquela máxima, né? As palavras convencem e os exemplos arrastam. Quando você começa a meter bronca em resultado, todo mundo começa a uma nova vibe que melhora essa cultura, né? Então, eu acho que esse é um grande ganho dessas ferramentas de melhoria, né? Elas incentivam o ambiente da empresa a mirar e melhorar o resultado. Só me permite só uma coisinha aí que é interessante nessa questão. Muitas vezes alguns ficam trabalhando só na questão da cultura como uma entidade e não marca gol, né? A torcida só vibra quando tem gol. Você precisa marcar gol, você precisa trazer resultado, aí todo mundo fica animado e vai na direção. Maneiro, Adélio.
Obrigado mais uma vez, cara. Foi uma enorme satisfação. Eu vou pedir à galera que tiver qualquer outra dúvida que não for respondida para mandar para a gente aqui no nosso chat, que a gente tem um Isso. time lá para tirar todas as dúvidas. A Adélio deixou também o seu e-mail. Fala de novo aí, Adélio, para a galera manter o contato. É adelio.pereira@extrategies.com.br. Ou me encontra através do LinkedIn, Adélio Pereira. Pode entrar lá, se conecta comigo, manda pergunta. A gente também sempre está colocando algum post lá de alguma coisa, e a gente vai sempre interagir. É legal fazer isso. Fiquem à vontade para se conectar com a gente lá. Legal, Adélio. Obrigado mais uma vez. Enorme satisfação. Você engrandeceu o nosso evento aqui. Uma Valeu, palestra Guilherme. assim matadora que resumiu e clareou muita coisa porque deu um norte. Eu lembro, você estava falando aqui, mostrando os gráficos de metodologias, né? A Monique e Abraão até comentou, falou assim: pô, foi muito esclarecedor esse gráfico da árvore. Eu lembro de quando eu era estudante, começando a entender sobre esse assunto, como eu me embananava em entender o que era ferramenta, metodologia, filosofia, meta. Meu, é muita coisa. E aí, quando a gente tem a oportunidade, com a sua explicação, de ver, né, de ter uma visão por cima de tudo e entender o papel de cada coisa, eu acho que foi fantástico, cara. Muito obrigado mais uma vez. Conte sempre com a Legal. gente aqui. Tamo junto. Legal. Fico contente de poder ter apoiado aí e me sinto honrado e privilegiado de poder ter participado também. Pessoal, um grande abraço e continue com o Summit, que eu também não estou continuando aqui, que eu estou assistindo as palestras. Não vou perder também. Valeu, cara. Valeu, Brigadão. pessoal. Abraço. Um abraço. Até mais.